Volto com mais um vídeo de notícias e opinião aqui no nosso canal. Já quero recomendar que, se você gosta do nosso conteúdo, se inscreva para mais notícias dos famosos. É mais fácil para você ficar por dentro do conteúdo do nosso canal. E é importantíssimo que vocês, fãs que acompanham o canal, se inscrevam no nosso canal. Recomendo também que nos siga nas redes sociais, Twitter, Instagram. E vamos começando o nosso vídeo, porque tem muitos assuntos interessantes no vídeo de hoje. E eu vou começar falando do Maluma e do The Weeknd. E por quê? Porque o Maluma lançou a versão remix, não é, da música Havaí dele, chamada Havaí Remix, com a Bel. E a música é super linda, um ritmo contagiante, o clipe também muito lindo. Vocês estão vendo imagens aí, belas modelos nesse clipe, todas maravilhosas. E olha só, a parte que realmente chamou a atenção dos fãs foi a parte que o Abel canta nesse remix. Segundo informações do site Gênios, essa música tem vários autores. O Maluma é co-autor e a versão remix, o Abel é co-autor, obviamente, escrevendo a parte que ele canta. E parece que nessa parte ele sugere sobre o passado dele com Selena. Por quê? Porque aparentemente ele fala de um conflito que ele teria tido no passado. Fãs acreditam que teria sido com Selena, sobre uma questão de casamento ou ter filhos. O The Weeknd, durante o namoro dele com a Selena em 2017, segundo reportagens e fontes da revista Lifestyle Magazine e Hollywood Life, fãs inclusive resgataram essas reportagens, aonde essas fontes diziam que o The Weeknd comentava com Selena Gomez que ele planejava ter filhos com ela e que o sonho dele era ter uma menina e que ele achava que ela ia ser parecida com Selena. As fontes disseram que ele disse isso várias vezes para Selena enquanto ele namorava com ela, e em entrevista à rádio anteriormente ele contou que sonhava em ter filhos mais do que se casar, porque a ideia de casamento o assustava. Hollywood Life disse assim em 2017, ó: The Weeknd tem bebês nos seus planos. Ele e Selena Gomez estão felizes agora. Ele pensou em começar uma família com Selena em algum momento. Ele disse a ela que gostaria de ter uma menina, porque nada seria melhor para ele do que ter uma pequena Selena pulando por aí, fecha aspas. Palavras aí da fonte ao Hollywood Life em 2017. Agora olha só o que o Abel diz na letra, na parte que ele canta em Havaí Remix. Ele diz assim: você está mentindo para si mesma e para ele, para me deixar com ciúmes. Você age assim quando estão dormindo juntos. Tudo isso porque eu disse que não quero casamento. Eu não quero casamento. Eu prefiro que tivéssemos um bebê, porque pelo menos eu sei que não seria algo temporário. E pelo menos iríamos compartilhar algo que é real. Eu posso dizer que você está apenas tentando sentir isso. É o que The Weeknd canta em Havaí Remix, ou seja, né, ele meio que confirmou as notícias anteriores, né, e o que as fontes disseram, quando dizendo, né, que quando ele namorava com Selena, né, ou seja, né, parece que a Selena até queria se casar com ele, mas ele não queria se casar, mas estava aberto a ter um filho com Selena e teria comentado com ela várias vezes, e aparentemente Selena teria recusado essa proposta dele. E todo mundo sabe, né, que mais pro fim do namoro deles, ela teve uma grave complicação de saúde, né, precisando fazer um transplante. Aí, se ela estava pensando em filho, com certeza ficou para segundo, terceiro, quarto plano, né? E ela e a Bel terminaram, e vocês sabem que depois de 2 semanas ela voltou para Justin Bieber, e segundo fontes, o Justin entrou em contato com a Selena justamente por estar preocupado com a saúde da sua ex. Ele teria ficado com medo de perder a Selena Gomez para sempre. E antes do lançamento da música Havaí Remix, o Abel postou, né, na rede social dele cantando e ouvindo a música Como La Flor, da cantora Selena Quintanilha, falecida, não é? E fãs lembraram que Selena já disse que gosta dessa música. Ela já cantou inclusive um trecho durante uma entrevista onde ela estava falando sobre o filme Hotel Transilvânia, que a Selena dubla já há muito tempo. E Selena e sua mãe são super fãs da Selena Quintanilha. Aliás, a Selena
chama Selena por causa dela. Então fãs também acharam que o The Weeknd teria cantado essa música como La Flor em homenagem, uma suposta homenagem a Selena Gomez. E agora falando de um assunto que indiretamente é relacionado ao Justin Bieber, por quê? Porque o pastor Carl Lentz, um dos maiores mentores espirituais do Justin Bieber, ele batizou Justin é super próximo da família dele, já esteve hospedado na casa do Carl Lentz para aconselhamento pastoral, inclusive já estando casado com a Hailey. O que aconteceu foi o seguinte, gente, um grande escândalo, porque o pastor Carl Lentz foi expulso, afastado da igreja Hillsong, porque ele traiu a esposa. A revista People, ela postou uma nota, não é, falando sobre a posição da Hillsong, que preferiu não contar qual foi o motivo do desligamento, mas o próprio Carl Lentz confessou em sua rede social, em um longo texto, não é, dizendo que a culpa foi toda dele, dizendo que ele foi infiel no seu casamento, dizendo que agora ele vai buscar renovar a confiança de sua esposa. Olha só, gente, assim, eu cresci em igreja evangélica e pastor que é pego em traição geralmente acaba sendo expulso mesmo. Mas não é porque ele é pastor, né, que ele não está sujeito a cometer erros, porque a gente sabe que o cristianismo prega o perdão. E eu vi que muita gente nos comentários desejou o melhor pro Carl Lentz, porque ele foi sincero publicamente, não é? Mas foi sincero agora, porque vocês vão ver aí o que fontes disseram a seguir. Mas se o casamento segue ou não agora depende da mulher dele, né? Mas eu acho que quanto menos as pessoas julgarem uns aos outros, é melhor. Agora, ficar na liderança de uma igreja depois de tudo o que aconteceu realmente é praticamente impossível. Eu nem sei se a igreja deveria expulsar mesmo ele ou não, na minha opinião, uma vez que ele mostra arrependimento, mas a situação não teria sido uma única traição e nem um deslize do Carl Lentz. Fontes da igreja que tiveram contato com ele disseram aí nas redes sociais, não é, que o caso era bem mais sério e que não teria sido um único deslize. Segundo fontes, há cerca de 7 anos Carl Lentz teria tido vários casos fora do seu casamento com a sua esposa. Uma fonte inclusive chegou a narrar uma vez que teria visto ele com uma amante em um clube e que seus amigos pastores inclusive estavam com ele, sugerindo que eles sabiam. A fonte disse que foi convidada a se retirar da balada porque tinha percebido Carl Lentz com uma amante lá. Então fontes da igreja disseram que uma das amantes, agora que é a parte aí teria causado a expulsão, porque uma das fontes disse que uma das amantes dele teria ficado grávida e não tinha mais como a igreja manter o Carl Lentz na liderança e acabaram o expulsando. Então assim, é uma situação aparentemente muito mais séria e realmente, né, eu acho que não julgá-lo é uma coisa, mas para a questão familiar e ele continuar na liderança, eu acho que é praticamente impossível. Agora, muita gente chamou atenção por ele ser um pastor super próximo ao Justin. Justin se aconselhava com ele quando estava com Selena, se aconselhava com ele já quando estava com Hailey. O Justin não frequenta a igreja do Carl Lentz já há muito tempo. Ele frequenta a igreja Church Home do pastor Judah Smith. Mas todas essas igrejas e todos esses pastores faziam parte ali do mesmo ciclo de relacionamento de mentores espirituais do Justin, que envolve o pastor Chad Vitt, Rick Wilson Jr., que são pastores próximos do Justin Bieber, incluindo o Carl Lentz e o Judah Smith. E o Rick Wilson Jr. e Chad Vitt também são pastores muito próximos de Selena Gomez. Então, realmente, um grande escândalo, né, daquilo, né? Faça o que eu digo, mas não faça o que eu faço, né? Muita gente dizendo, será que o Justin vai ser influenciado por isso e pode ser que isso contribua para ele trair a Hailey? Assim, gente, eu acho que cada pessoa é uma pessoa, né? Não é porque o Justin tem mentores espirituais, pastores, que ele se inspira, que ele vai fazer o mesmo e cometer o mesmo erro de um pastor. Eu acho que não. É claro que abala a vida espiritual de uma pessoa se você tem alguém que você se inspira, não é? É claro que de certa forma abala, assim, não adianta ser hipócrita e dizer que não, falar só o meu pensamento em Deus, em Jesus importa. Deveria ser assim, mas as pessoas na vida têm mentores espirituais, tem pessoas que são conselheiros espirituais, líderes espirituais, e isso, querendo ou não, impacta a fé de uma pessoa. Agora, se vai ter algum impacto no Justin ou não, só o futuro dirá. Selena Gomez esteve nas ruas comemorando a vitória do presidente eleito Joe Biden, e o casal de amigos da Selena postaram ela dizendo: ninguém é ilegal, olha só. No one is illegal.
Selena, obviamente, se referindo ao apoio dela aos imigrantes, ela fez documentário sobre o assunto. Ela é de família de imigrantes e Selena sempre foi contra as políticas do presidente Trump em relação aos imigrantes. Então, Selena está muito feliz com a vitória do Biden e Kamala. Ela ainda postou dizendo assim: me emocionei hoje à noite com Joe e Kamala, estou me sentindo com muita esperança. Hoje à noite foi sobre gentileza e compaixão. Nós podemos ter diferenças, mas continuem sendo generosos. Ela ainda disse que ver Kamala fazer história foi um lindo momento e falou que Kamala, Michelle Obama e Stacey Abrams a inspiram com perseverança, graça e altruísmo.